Nós seguimos na Europa, atravessamos o frio europeu de Londres para Paris, para o destaque da nossa correspondente de economia na França, Priscila Yasbeck. Priscila, bom dia. Bom dia, Colombo. Bom dia a todos que nos acompanham. Neste fim de semana, o embaixador do Brasil em Portugal disse que o acordo entre Mercosul e União Europeia pode demorar para ser ratificado. Raimundo Carneiro disse que a ratificação é um tema complexo que demanda discussões aprofundadas na União Europeia. Essa fala, ele falou sobre o assunto durante um evento do Grupo Lead que aconteceu em Lisboa. Especialistas têm falado sobre as resistências tanto de países do Mercosul quanto da União Europeia em relação a esse acordo que poderia gerar um aumento de até 100 bilhões de dólares em exportações para o Brasil, do Brasil para a Europa. As resistências vêm principalmente dos franceses, que temem a entrada de produtos e matérias-primas brasileiras e a concorrência que pode chegar com esses produtos, e também por parte dos países do Mercosul. O Brasil tinha uma antiga resistência na figura do próprio presidente Lula, mas Lula disse recentemente que pretende avançar com um acordo, mas a Argentina, segundo os especialistas, tem uma resistência também forte por causa da indústria nacional, teme que os produtos europeus acabem apresentando uma concorrência aos produtos nacionais. E o embaixador também disse que, além do acordo Mercosul e União Europeia, que pode demorar para ser ratificado, uma outra grande oportunidade de aumento das parcerias entre Brasil e Portugal e também outros países da Europa é a troca de governo, justamente porque Lula já falou que quer buscar cooperação internacional para avançar com programas como, por exemplo, o PAC para a geração de empregos. Eu volto com você.